no quórum legal e sob a proteção de Deus, em nome do povo de São Bento do Sul, iniciamos os trabalhos da 42ª reunião ordinária deste primeiro ano legislativo da 18ª legislatura. Solicito ao vereador Nivaldo Bogo para que faça a leitura do artigo 22 do Estatuto da Criança e do Adolescente. Estatuto da Criança e do Adolescente. Artigo 22. Os pais incumbe o dever de sustento, guarda e educação dos filhos menores, cabendo-lhes ainda o interesse desses, a obrigação de cumprir e fazer cumprir as determinações judiciais. Obrigado, vereador. Senhores vereadores, cópia da ata da 41ª reunião ordinária foi enviada a todos. Sendo assim, eu coloco em discussão única a ata da 41ª reunião ordinária. Ninguém querendo se manifestar, eu coloco em votação a ata da 41ª reunião ordinária e solicito aos senhores vereadores que forem favoráveis que permaneçam como se encontram. Está aprovada a ata da 41ª reunião ordinária. Solicito ao primeiro secretário dessa casa, o vereador Jair Sabino, para que faça a leitura do expediente. Ofício 387, senhor presidente, acusamos o recebimento das indicações da Câmara Municipal de Vereadores de São Bento do Sul, números 580 a 597, documentos oriundos da sessão ordinária realizada no dia 21 de agosto de 2017, desta Igreja Casa de Leis. Informamos que as mesmas serão encaminhadas às devidas secretarias para as providências cabíveis. Atenciosamente, Magno Bauman, prefeito municipal. Projeto de lei 030, origem do Legislativo Municipal, Claudiomar Votruba, altera o dispositivo à Lei 2367, 28 de julho de 2009, que modifica o artigo 1º do programa Aluno Guia nas Escolas de São Bento do Sul. No expediente, moção 050-17, Edmar Geraldo Salomão e outros, moção de aplausos para as equipes de xadrez e de natação feminino pela conquista do segundo lugar e centro de futebol Guarani pela conquista do primeiro lugar e os demais atletas que representaram São Bento do Sul na 30ª edição dos Joguinhos Abertos de Santa Catarina. Indicação 619, Edmar Geraldo Salomão, Executivo Municipal, com cópia de TRU, solicitando estudos técnicos a fim de adequar a pintura das faixas amarelas na rua Xirã, bairro Xirã. Indicação 620-17, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da Avenida Serra Alta, no bairro Serra Alta. Indicação 621, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Inor Frantz, no bairro Serra Alta. Indicação 622, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Francisco Helma, no bairro Serra Alta. Indicação 623, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando pintura das faixas de pedestre e lombadas na rua Xirã, bairro Xirã. Indicação 624, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando patrulhamento da rua Rosa First, no bairro Progresso. Indicação 625, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando patrulhamento da rua Pedro Scheidt, no bairro Serra Alta. Indicação 626, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua João Pscheit, no bairro Serra Alta. Indicação 627, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Alois Couros, no bairro Serra Alta. Indicação 628, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Tijucas, no bairro Progresso. Indicação 629, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Curitibanos, no bairro Progresso. Indicação 630, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Daniel Moser, no bairro Progresso. Indicação 631, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Gustavo Germano Brant, no bairro Progresso. Indicação 632, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Guaramirim, no bairro Progresso. Indicação 633, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Vicente Farali, no bairro Centenário. Indicação 634-17, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Tereza Conrad, no bairro Oxford. Indicação 635, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal, solicitando a revitalização da sinalização viária na rua Alberto Torres, no bairro Centenário. Indicação 636, Nivaldo Bogo, Executivo Municipal,
solicitando o patrulhamento da rua Erika Rinke, no bairro Mato Preto. Indicação 637, Nivaldo Boga, Executivo Municipal, solicitando o patrulhamento da rua Alfredo Rosenbach, no bairro Serra Alta. Indicação 638, Nivaldo Boga, Executivo Municipal, solicitando pintura nas lombadas da rua Alfredo Alberto Torres, no bairro Centenário. Indicação 639, Nivaldo Boga, Executivo Municipal, solicitando patrulhamento da rua Ervino Milbauer, no bairro Serra Alta. Indicação 640, Nivaldo Boga, Executivo Municipal, solicitando patrulhamento da rua Ciro Usman, no bairro Serra Alta. Indicação 641-17, Nivaldo Boga, Executivo Municipal, solicitando patrulhamento da rua Carl William Bending, no bairro Brasília. Indicação 642, Nivaldo Boga, Executivo Municipal, solicitando patrulhamento da rua Lages, no bairro Brasília. Indicação 643, Nivaldo Boga, Executivo Municipal, solicitando a pintura da sinalização viária na Avenida Nereu Ramos, no centro. Moção de apelo 023-2017, senhor presidente, cumprimentando cordialmente, informo que a Secretaria de Estado de Segurança Pública implantou uma central de vídeo monitoramento com 10 câmeras de alta resolução no município de São Bento do Sul. Não obstante, o convênio firmado entre o Estado de Santa Catarina e o município de São Bento do Sul prevê, em sua cláusula quarta, que é a obrigação do município responsabilizar-se pelas futuras ampliações do número de pontos de vídeo monitoramento e pelos custos decorrentes. Nesse sentido, tal demanda deve ser apresentada à Prefeitura Municipal de São Bento do Sul, a qual poderá realizar repasse de recursos à SSP de Santa Catarina para aquisição dos equipamentos necessários à expansão pretendida. Cordialmente, Daniel Henrique Rodrigues, Major PM da Coordenadoria de Vídeo Monitoramento. Esse é o expediente, presidente. Obrigado, secretário. Antes de entrarmos na ordem do dia, só também gostaria de agradecer as pessoas que nos acompanham em suas casas. Sidney Costa, Marlene Cachumbosque Borges, Jefferson Nossio, Ademir Siluzinski, Inês Lindsmaier, Evelyn Balcate Sabino, Magali Tomás, Marise Drebeck, João da Silveira Soares, Juraci Xavier, Jürgen Alemão, Silvia Sadowski, Éder Ogliari, Rosângela Cislinski Goniak. Essas pessoas também nos acompanham, acompanham essa sessão na noite de hoje. Ordem do dia. Vendo a ordem do dia, encaminho para as comissões técnicas os projetos de lei número 030 do Legislativo Municipal. Encaminho para a Comissão de Legislação e Justiça, redação final, a moção de número 050. Em discussão única e votação, a moção de número 047/2017. Eu queria pedir anuência do plenário para que fosse desconsiderado, vereador Petty, a moção de número 039, aquela moção anterior, que é a moção endereçada ao barbeiro Laurinho Venceslau Piltz, até porque o conteúdo ficou bastante fraco, eu não tenho motivo nenhum de dizer, né? E a gente acabou apresentando naquele dia que ele estava, então eu gostaria de pedir aos senhores vereadores, vereador César Godó, vereador Fernando Manão, a desconsideração da 39, que a gente enriqueceu mais para dar o devido valor mesmo aos 50 anos deles, né? Então, só queria colocar isso aqui, eu transfiro o trabalho da mesa diretora ao vereador Nivaldo Bogo para poder fazer uso da palavra, então. Assumindo a condução dos trabalhos, coloco em discussão única e votação moção de número 47/2017, moção de aplausos ao senhor Venceslau Laurindo Pius pelos 50 anos de atividades como barbeiro e por sua contribuição com a música e para a cultura sambentense. Moção de autoria do vereador Edmar Geraldo Salomão, o qual concede a palavra. Obrigado, senhor presidente. Eu quero agradecer aos senhores vereadores pela compreensão em desconsiderar a moção número 039, porque a gente, eu achei que ela ficou bastante, assim, conteúdo, ficou tímida, bastante tímida. Então, se não, vamos fazer uma coisa, já que nós estamos prestando homenagem, isso pode acontecer com qualquer vereador, a gente vai considerar, né,
quando tiver que ser desconsiderado qualquer moção ou um requerimento, muitas vezes, que é aprovado aqui. Então, essa aqui agora tem um conteúdo todo especial aí, em relação a tudo que ele fez por São Bento do Sul, principalmente, não só na profissão, porque profissão todo mundo tem que ter, mas pela cultura, né? Pelo que ele fez aí pelo grupo musical As Sonatas, fundador do Sonatas, eu já coloquei isso anteriormente. Então a gente enriqueceu bastante aí, então eu gostaria de pedir o apoio dos senhores vereadores nessa moção. Muito obrigado. Continue em discussão com a palavra o vereador Peter Alexandre Knoebler. Senhor presidente, senhores vereadores, eu não me aprofundei no regimento com relação a essa questão, mas eu creio que não haja problema nenhum, né? Até porque essa moção agora passou pela Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. De fato, o texto dela está bem mais condizente com o tamanho da homenagem que se quer prestar e ao merecimento da homenagem ao senhor Venceslau Piltz. Inclusive, as manifestações, quando da discussão da outra moção, já foram muito além do que estava escrito na moção, na primeira moção que o senhor apresentou. Eu creio que seja possível, sem maiores problemas. Talvez não fosse possível se já tivesse sido entregue, né? Ou se o senhor não estivesse apresentando outra no lugar, porque passou por esse plenário, nós aprovamos e tal. Mas, nesse caso, como ela ainda está tramitando nessa casa, passou pela aprovação, mas ainda não foi entregue ao senhor Venceslau, e o senhor está apresentando uma substitutiva para a moção e apresentando ao plenário para aprovação, ela acaba substituindo aquela que foi aprovada sem maiores restrições, na minha maneira de entender. Então, sou favorável, né? Creio que realmente preenche muito mais os requisitos históricos, inclusive, do trabalho do seu Venceslau Piltz, e sou favorável pela aprovação, presidente. Continua em discussão. Não havendo mais nenhum vereador que queira se manifestar, coloco em votação. Solicito aos vereadores que são favoráveis à aprovação da moção que permaneçam como se acham. Está aprovada a moção de número 47/2017, de autoria do vereador Edmar Geraldo Salomão. Retorno à condução dos trabalhos ao vereador presidente Edmar Geraldo Salomão. Obrigado, senhor presidente. Reassumindo os trabalhos da mesa diretora, eu coloco em discussão única e votação a moção de número 048/2017, de autoria do vereador Jaime Pedro Ferreira de Lima, e solicito ao secretário para que faça a leitura dos pareceres das comissões técnicas. Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, com parecer favorável. Está em discussão única a moção de número 048/2017. Com a palavra o vereador, autor da moção, vereador Jaime Pedro Ferreira de Lima. Senhor presidente, senhores vereadores, na sequência também faço uma moção à dona Erika Pfeiffer. Então, as duas, na verdade, com o mesmo intuito. Não sei se poderíamos já se discutir as duas ao mesmo tempo, senhor presidente? Pois não, vereador. A questão de ordem, colocaremos então, está em discussão então, a moção de número 048 e a 049, que tratam do mesmo assunto. Só um para a diretora do Instituto e outra para o Instituto. Então, está em discussão as duas moções, a 048 e a 049. Então, senhor presidente, senhores vereadores, o Instituto Cultural Brasil-Alemanha, ele completou no dia 24, 30 anos de existência na nossa cidade. É uma instituição que vem colaborando muito com a preservação da nossa cultura, nossa identidade, e principalmente da língua alemã no nosso município. E a dona Erika é a pessoa que está, uma das pessoas, é claro, né, que está por trás dessa instituição, desde a sua fundação, foi uma das fundadoras, já lecionava alemão antes, né, da fundação, mas tem uma dedicação assim quase que exclusiva ao Instituto. Eu acho que aquilo é realmente parte da vida dela. Ela tem muito a engrandecer esse Instituto, a nos engrandecer nossos filhos. Meu filho faz alemão lá no Instituto. Ele tem um apoio do Instituto Cultural Goethe também.
Inclusive, a partir do ano de 2000, eu não vou saber exato, ele faz as provas de qualificações aqui em São Bento, né, concedidas pelo Instituto. Então, mediante a tal contribuição, eu peço a aprovação dos senhores vereadores para a moção, tanto para o Instituto, com os seus 30 anos, e para a dona Erika Pfeiffer. Continua a discussão. Com a palavra, vereador Fernando Malon. Senhor presidente, senhores vereadores, em primeiro lugar, a justa homenagem à professora Erika Pfeiffer. Ela foi diretora do Colégio Roberto Grande, onde hoje é a GERED, quando eu fui aluno lá, isso faz bastante tempo. Você também foi, vereador Pedro. Diretora dura, severa, mas era botava ordem na casa e funcionava. E na questão da língua alemã em São Bento Sul, ela, de fato, é o ponto de referência. Né? O ICBA, obviamente, e ela sempre à frente, isso é importante. Então, essa homenagem à professora Erika é extremamente importante, pelo todo o trabalho que ela fez ao longo como educadora ao longo de toda a vida dela. Muitos e muitos alunos passaram por ela, e o ICBA também, por esse trabalho que faz, eu conheço muita gente. O senhor faz curso lá, vereador? Já fez. Muita gente faz curso de língua lá, e isso é muito importante, porque nós recebemos também muita gente, muitos estrangeiros de origem alemã que vêm aqui. É importante nós continuarmos difundindo isso para termos cada vez mais gente capacitada para recebê-los. Então, eu parabenizo o vereador Jaime pelas duas proposições e tem todo o meu apoio. Continua a discussão. Com a palavra, vereador Peter Alexandre Kneubler. Eu não quero ser redundante, né, e, de fato, parabenizo o vereador Jaime pela proposição das duas. Né, de fato, 30 anos de atividade. Eu creio que essas moções, sendo colocadas de 10 em 10 anos, elas também são significativas. Eu creio que as pessoas, as instituições, elas devem também receber o reconhecimento dessa casa, de cada tempo que se passa. E, de uma forma especial, a dona Erika, né, a professora Erika. Então, parabenizar o senhor pela proposição. E eu gostaria de assinar a da dona Erika. Né, a do ICBA também é importante, mas eu gostaria especialmente de assinar, junto com o senhor, a da dona Erika. Continua a discussão? Pois não. Eu também vou fazer uma colocação em relação a... O vereador Malon até citou. A Erika foi a primeira diretora do Colégio Estadual Roberto Grande, quando da sua instalação em São Bento. Também lá em cima, lá onde está hoje as instalações, ela foi a primeira diretora da escola, lembro bem, lá do Colégio Novo. E fundadora do Instituto Goethe em São Bento do Sul, né? Hoje é o Instituto Cultural Brasil-Alemanha, Instituto Goethe, na época. E na época eu lembro bem, né, quando foi instalado, aquilo passou a ser uma coisa assim, uma surpresa para São Bento, que haveria esse intercâmbio entre Alemanha e Brasil, né, com o apoio do Instituto Goethe para a instalação aqui em São Bento. Então, acho importante a apresentação, tanto para o Instituto como para a Erika, que a gente conhece aí já há longos anos, a família toda, né? E ela é uma pessoa que sempre se dedicou muito à questão do estudo, né? Como diz o vereador Fernando Malon, com bastante energia, né? Bastante enérgica, ela, não energia, foi sempre bastante enérgica na condução dos trabalhos, mas se tivesse continuado, né, esse sistema, talvez hoje não precisaria o Jair Sabino entrar com algumas vezes solicitações aí, porque como é que tem que se comportar os alunos, tem que se comportar as pessoas, né, uma série de coisas, mas ela levava ali, a gente conheceu ela. Então, eu também quero lhe cumprimentar e também gostaria de subscrever, se Vossa Excelência assim o permitisse. Acho que seria importante, vereador Pedro, subscrever as duas também, né? Mesmo teor, né?
Continua em discussão, então. Ninguém mais querendo se manifestar, então eu coloco em votação a moção de número 048/2017 e a 049/2017, as duas de autoria do vereador Jaime Pedro Ferreira de Lima. Está em votação. Os vereadores foram favoráveis, então que permaneça como se encontra. Está aprovado. A moção de número 048/2017 e a moção de número 049/2017. Em segunda discussão e votação, o projeto de lei número 057/2017, de autoria do Executivo Municipal, autor, vereador, o prefeito Magno Bowman, que dispõe suas diretrizes orçamentárias para o exercício de 2018 e dá outras providências. Está em segunda discussão e votação. Ninguém querendo se manifestar, eu coloco em votação. E solicito aos senhores vereadores que forem favoráveis que permaneçam como se encontram. Está aprovado. Projeto de lei número 057/2017, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2018 e dá outras providências. Antes de dar continuidade, só pessoas que também estão nos acompanhando, Rosmarista dos Santos, Noaldo Kautnik, Janete Malão, Alzira Líbel, Lemos, Eero Lank, Verônica Mas, Edenilson Grem, Elvira de Quadra, Fábio Ferreira, Hamilton Lacerda, Oriane Ashtet, Bruno Azevedo, Valdemar Nispuzinski, Rodrigo Matos, Marcinha Schwalb e Lindomar da Silva. Essas pessoas também nos acompanham de suas casas. Estão acompanhando essa sessão. Senhores vereadores, eu vou passar o calendário do mês de setembro, mas está sujeito à alteração, já conforme conversando com alguns vereadores, mas nós vamos passar esse calendário agora. Se tiver alteração, a gente comunica daí com antecedência qualquer modificação, mudança que possa existir. Então, dia 4, dia 11, 14, 18, 25 e 28. 4, 11, 14, 18, 25 e 28. Não sei, inicialmente seria isso aí. Né? Pode surgir qualquer problema e aí pode ser que haja uma alteração. Dando continuidade, senhores vereadores, atendendo o requerimento de número 044 do vereador Fernando Vilicinski, nós abriremos agora um espaço na Tribuna Popular Livre e vamos conceder a palavra ao senhor Ângelo Seleski, que falará sobre o Centro de Valorização da Vida. E vamos conceder o espaço que o senhor necessitar, senhor Ângelo Seleski, por favor. Faça uso da tribuna, sinta-se em casa, a casa é sua, a casa do povo. O senhor está em casa. Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado, presidente Edmar Salomão. Vereadores, eu gostaria de agradecer o convite por esse espaço que os senhores concederam, em especial o Fernando Vilicinski, que fez a moção do convite. Eu quero primeiramente dizer que eu vim aqui em consideração que eu tenho aos senhores vereadores. Durante 10 longos anos eu cobri as sessões da Câmara, o senhor presidente é testemunho, o Fernando Malon e mais alguns vereadores que eram da época. Durante 3 gestões eu cobri como jornalista. Pessoalmente, eu fazia questão de vir à Câmara de Vereadores, porque eu entendo que os vereadores são aqueles que representam a comunidade. E, em contato com os vereadores, eu tinha contato com todo o município. 2 vezes por semana, eu comparecia à Câmara, e era o raio-x que eu fazia como redator do jornal dos 4 cantos do município, que eu tinha contato com os vereadores. Então, por essa consideração que eu tenho aos senhores, eu vim de pronto aqui, atendendo o convite do vereador Fernando Vilicinski,
para falar sobre esse nosso projeto que estamos implantando em São Bento, que, inclusive, nasceu aqui nesse plenário da Câmara de Vereadores, durante uma reunião que nós fizemos, que foi a fundação em São Bento do Sul de um núcleo de proteção à vida ligado ao Centro de Valorização à Vida, que já existe nacionalmente há 55 anos, e que tem como premissa a valorização da vida através do combate ao suicídio. O suicídio, como todos nós sabemos, é um tabu. Eu mesmo, durante os meus 20 anos de atividade jornalística, sempre tinha que não divulgava os suicídios, e agora uma nova visão que está tendo é que tem que fazer o contrário, tem que debater, tem que conversar, tem que discutir, porque é através da discussão é que se combate. Segundo as estatísticas feitas pelo CVV Nacional, numa reunião, numa sala onde se tenha 10 pessoas, calcula-se que pelo menos 7 delas já pensaram, um dia vai pensar em suicídio. Então, o número é bastante grande, se nós considerarmos que 70% das pessoas consideram em alguma fase da vida a possibilidade de dar cabo à vida. No Brasil, calcula-se que, segundo as mesmas estatísticas, que a cada 45 minutos uma pessoa tira a vida. E no mundo, a cada 40 segundos uma pessoa tira a vida. E mais, esses estudos feitos pelo CVV, que é uma entidade que existe já nacionalmente há 55 anos, tem-se que a nossa visão do suicida acha que é sempre uma surpresa, que não acontece, que ninguém tira a própria vida sem antes dar pelo menos 10 sinais de pedido de socorro, de pedido de ajuda, até porque ninguém quer tirar a vida, a pessoa quer se livrar da dor. O ato de coragem, uns consideram que é coragem, outros que é covardia de tirar a própria vida, decorre de uma dor que a pessoa não encontra a solução, uma dor muito forte que abate muitas pessoas. E essas pessoas dão pelo menos 10 sinais, 10 pedidos de ajuda. E o CVV, o que faz é justamente tentar decifrar esses pedidos de ajuda para prestar ajuda, para prestar esse auxílio e evitar. Então, por isso, calcula-se que 90% dos suicídios podem ser evitados. Então, falando nós estamos em fase de treinamento, e eu quero mais uma vez agradecer, no sábado passado nós realizamos uma promoção do Boi Ralado, que era justamente para arrecadar fundos, não apenas para nós financiar as despesas de implantação, e nós estamos participando, está indo uma comitiva a Porto Alegre amanhã para participar durante esse final de semana da Convenção Nacional do Centro de Valorização à Vida. E durante sexta, sábado e domingo a gente vai passar fazendo treinamento, porque é um voluntariado diferente. Eu sempre participei, sempre fiz cobertura de todos os clubes, de todos os sistemas de voluntariado, mas eu estou surpreso com o método utilizado pelo CVV, que é um voluntariado profissional, mas profissional não no sentido de ser remunerado, mas no sentido de que só faz o voluntariado a partir de um treinamento, de um comprometimento. E o treinamento é muito específico. As pessoas realmente, para fazer o voluntariado através do CVV, têm que estar preparadas. Nós já estamos com umas 40, 50 horas de treinamento. São 39 pessoas que estão engajadas nesse projeto. 29 fizeram a primeira fase do treinamento, quando veio uma das lideranças voluntárias do CVV Nacional de Blumenau, com parceria com o CVV de Criciúma e de Rio Negrinho. Eu nunca tinha visto falar, mas em Rio Negrinho já tem há 14 anos o CVV funcionando lá. E nos deram a primeira fase do treinamento durante 10 horas, e agora, semanalmente, nós estamos fazendo o treinamento durante 10 semanas, justamente para nos preparar para fazer esse atendimento, que é feito através de plantões via telefone. Existe atualmente em Santa Catarina o número 141, onde que as pessoas ligam e, por incrível que pareça, o tempo de espera
para ser atendido, chega às vezes, dependendo do horário, a 2 horas. Senhores, hão de convir que uma pessoa que está precisando desesperadamente de ouvir uma palavra amiga, ou pelo menos desabafar, na verdade, nós não estamos sendo preparados para falar, ninguém dá conselho, ninguém dá opinião, ninguém nada, nós estamos sendo preparados para ouvir essas pessoas, e imaginar que vai ser atendido daqui 2 horas, seria consequentemente mais uma causa para desespero. E, então, o CVV Nacional está acertando com todos os sistemas aí, que a partir de outubro será nacionalizado, em vez de 141, que é o número que hoje Santa Catarina utiliza, um plano nacional de 188. Nós devemos já começar a atender no nosso posto aqui a partir do... Já com certeza em outubro, inicialmente a gente vai atender apenas ligações originadas do Rio Grande do Sul, porque lá já funciona 188. Então, as pessoas de Santa Catarina que ligar para o 141, que liga no 141 ainda, não vai cair em São Bento, vai cair em qualquer outra cidade. Em Santa Catarina são várias cidades, já tem uma regional de Blumenau que gerencia esse sistema. E, em foco, em resumo, o atendimento é na oitiva das pessoas. As pessoas ligam. E quem são esses clientes? Qualquer um de nós. Qualquer uma pessoa, porque todos nós, potencialmente, somos, e hoje, mais do que nunca, numa era da globalização, numa era da comunicação eletrônica fácil, aí, as pessoas nunca se sentiram tão solitárias e tão deprimidas. Então, é justamente através de uma entidade altamente profissionalizada e treinada, que tem no anonimato, no sigilo, o seu modo de ajudar. E eu estou impressionado com o estilo de funcionamento do CVV e pela receptividade que está tendo aqui na nossa cidade. E nós sabemos que a nossa cidade tem um índice alto de suicídio, e para nós não compete nem levantar, e nem avaliar, e nem analisar se isso vai dar o resultado, e sim nós prestar serviço, até porque, na medida que a gente for se atualizando, a gente vai fazer o atendimento pessoal, o atendimento através de blogs, através de site da internet. Então, na medida que a gente for treinando, a gente vai colocar esse serviço à disposição também da comunidade, e estou à disposição, se alguém dos senhores estiver, fazer alguma pergunta. Por favor, vereador Fernando Marão. Doutor Ângelo, seja bem-vindo. Nobre a sua atitude, sua atuação, de seu desprendimento de atuar no CVV. Uma curiosidade. Existem estudos que mostram motivos de se chegar ao suicídio? E se existir, quais são as principais causas? Toda e qualquer causa de isolamento, de falta de diálogo, de problemas, não tem uma causa específica. Às vezes é muito difícil, às vezes, uma causa, é uma questão de gota d'água, é uma série de soma de problemas, de dores que as pessoas têm, e daqui a pouco cai a gota d'água e a pessoa decide. Consegue nos dizer, consegue, sabe, se é cabível, alguns desses sinais que as pessoas dão? A perda de emprego, uma traição, um fim de casamento, decepção com filhos, com pais, com uma série na profissão, empresários que têm problema na empresa, políticos que são pegos em atitudes não tão lícitas, e a soma de uma série de coisas aqui, e mais... Drogas também. E a droga não só do drogado, como toda a família, que todos os problemas envolvem a família toda. E tem estatística também que mostra que em famílias que acontece suicídio, ela se torna potencialmente mais propícia a que outras pessoas da mesma família cometam lá também. E faixas etárias? Não, em todas as faixas etárias, não existe... Um número maior, assim, até gritante? Até tem isso, mas não tem nenhuma que... na verdade, são mais jovens, de 20 a 35 anos, é um número altíssimo que tem.
o que mais leva, no final das contas, claro, temos esses problemas, mas o isolamento, a falta de gente em volta para ajudar a segurar a barra? É, muitas vezes o que você precisa é falar. Eu posso procurar o senhor como meu amigo e chego lá na expectativa de que você me dê uma brecha para começar a falar, mas daí as pessoas, normalmente, as nossas amizades são muito superficiais. Você chega em casa, hoje eu vou desabafar com a minha mãe, vou desabafar com o meu irmão, com o meu pai, mas só que você chega lá, já está em briga, já tem discussão, você procura um amigo, não, eu vou lá, aquele amigo vou falar, mas o amigo não te dá margem, e você vai se sentindo isolado, isolado, e daqui a pouco você não encontra mais saída. Obrigado. Vereador Jaime, por favor. Ângelo, boa noite, seja bem-vindo. Parabenizá-lo pelo desprendimento e voluntariado, né? Porque a primeira pergunta é: o que te levou a ser voluntário nessa causa? Essa resposta pode parecer óbvia, mas não, definitivamente não é em decorrência do que aconteceu com meu irmão. Não é, até porque a minha posição religiosa, eu acho que todas as pessoas são responsáveis pelos seus atos, não tem nenhuma culpa, nem até mesmo, eu só fiquei sabendo depois que existem as famílias que, onde tem suicídio, já são potencialmente mais propícias a que outros membros repitam o ato, mas foi um acaso, um convite que eu recebi para participar de uma reunião onde, quando o representante da CVV de Itapema, que é um dos núcleos mais bem desenvolvidos, mais bem preparados já na região, quando ele veio apresentar o sistema, achei fantástico a forma, mas definitivamente... Então, foi uma coincidência, um convite que eu fui numa reunião e me enganjei no sistema. Eu acabei aqui mesmo na Câmara de Vereadores, numa das reuniões de fundação, aceitei ser o vice-presidente. Nós temos a doutora Maria da Conceição Azeda como a presidente, a Márcia Fuchner como secretária, e os membros, todos têm uma diretoria bastante composta. Então, a razão... E eu estou impressionado com essa, justamente com essa forma profissional de fazer o voluntariado. Sim. São 39, mas só nós temos, dessas 39, 29 fizeram a primeira fase e nós estamos em 16 fazendo a segunda. Esses que agora nós estamos indo em 3 pessoas fazer participando do congresso, o sábado o dia inteiro é obrigatório nós participar de um treinamento, que nós é um seminário que eu não faço ideia do que se trata, mas é justamente para a gente trazer, talvez se eu viesse depois desse seminário eu ia ter muito mais subsídios do que eu tenho agora. Então, essas pessoas que, ao final desse treinamento que nós estamos fazendo de 10 semanas, a gente vai fazer uma avaliação para ver quais as pessoas que terão condições de fazer o plantão. O plantão telefônico é feito através de cada voluntário, através de turnos de 4 horas. O CVV Nacional funciona 24 horas por dia. Nós imaginamos que apenas com 16, estamos calculando que uns 12 concluam o curso, e desses 12, digamos que tenha uns 8 ou 10 aptos a fazer o atendimento, e isso não é uma coisa fácil. Eu vejo por mim, quando eu entrei na primeira vez, eu falei, digo, jamais eu teria condições, pela minha forma de ser, pela minha forma de eu, às vezes brinco, se o cara falar que quer me matar, é mais fácil eu mandar uma corda para ele lá do que eu ia ajudar. Então, mas eu falei de que se eles conseguissem me mudar 50% a minha capacidade de pensar, de entender as pessoas, de ouvir as pessoas, eu iria melhorar como pessoa. E isso já está acontecendo, eu vejo já que a minha relação com os filhos mudou, com a esposa, com a ex-esposa, com amigos, com clientes, quer dizer, eu já estou vendo que eu sou uma pessoa mulher melhor, e eu não acreditava que eu pudesse fazer um atendimento, e eu já estou acreditando que eu vou poder fazer esse atendimento, porque é um treinamento que você acaba se aperfeiçoando para ouvir e se isolar, se liberar da tua avaliação, do teu pensamento, para você ouvir apenas e tão somente a dor que a pessoa está sentindo. Parcialmente, você já respondeu a segunda pergunta. Só para a gente entender, claro, muitos estão fazendo o treinamento
poucos estarão aptos para lidar com essa situação, pelo que eu entendi. Isso vai funcionar como se fosse uma rede, porque vocês vão prestar atendimento para o pessoal de Porto Alegre, é isso? Do Rio Grande? Inicialmente, até agora, as pessoas em Santa Catarina ligavam no 141 e podia cair em qualquer uma das regionais, podia cair em Jaraguá, em Joinville, em Itapema, em Rio Negrinho, em qualquer uma. Então, quem está atendendo pelo 141, está atendendo, e, por outro lado, em qualquer lugar do Brasil que liga no 141, tem um sistema que gerencia essas ligações e encaminha para aquela que está em aberto. Como nós já vamos entrar num sistema nacional, e eu confesso que eu ainda não tenho conhecimento exatamente como é que funciona, mas é um convênio da CVV Nacional com a Embratel, que vai colocar essa linha 188, que ela será nacionalizada. Em qualquer lugar do Brasil, liga no 188 e vai cair. Lógico que, como em Santa Catarina não foi implantado, e nós já vamos entrar nesse novo sistema, que é um sistema digitalizado, mais moderno, mais rápido, então, inicialmente, a gente só vai receber ligações do estado do Rio Grande do Sul, que já está implantado o 188. Mas depois, não quer dizer que vamos supor, uma ligação aqui de São Bento, preferencialmente, vai ser gerenciado para cair no CVV de São Bento. Se tiver ocupado as linhas, nós imaginamos que só vamos conseguir ter uma pessoa de plantão por vez, então é só uma ligação, e existem ligações que às vezes demoram até uma hora, a pessoa fica desabafando e o voluntário tem que ficar ouvindo tão somente. Então, durante esse tempo, se um outro ligar, vai ser encaminhado para um outro núcleo. Mas, então, a partir de outubro, quando já tiver nacionalizado esse sistema, e é uma coisa que já está sendo elaborada há bastante tempo através das concessionárias de telefone, a gente vai atender com preferência as pessoas da região. Certo. Então, vocês vão identificar de onde é a origem dessa ligação? Pessoas... Não, pode ser que até, mas não há interesse. No nosso isso, caso... Exatamente. Se era dos fatores não relevantes à identificação... Não, o CVV entende que se salvar uma vida, não importa onde que esteja essa vida, se está em São Bento, está em São Paulo, está em Porto Alegre, não importa. Certo. Ele foi citado, e eu acho que você foi feliz no que você comentou. As amizades hoje parecem muito superficiais, né? Eu acho que a gente perdeu aquela noção do diálogo, da conversa entre as pessoas. Às vezes elas não têm realmente essa liberdade para poder chegar numa pessoa e realmente conversar. É trabalhado todo esse aspecto para dar esse atendimento, dar esse suporte a essas... Muitas vezes, segundo, eu não tenho experiência prática, eu não tenho experiência do que eu estou aprendendo no treinamento, de que os voluntários que já fazem, eles relatam o tipo de atendimento, e o atendimento é altamente sigiloso, mas a gente lá no treinamento a gente tem que discutir, até porque um voluntário acaba dando suporte para outro. É normal os voluntários depois, dependendo da carga, como de desabafo que eles recebem, eles acabam precisando de um atendimento de outro voluntário para ele desabafar. Então, há uma espécie de um código de ética para manter o sigilo, mas que entre os voluntários acabe comentando em alguns casos. Então, existem muitos casos. Na maioria dos casos, a pessoa que está falando, ou ela fala baixinho porque não quer que ninguém ouça, ou às vezes ela corta, ah, chegou alguém, vou ter que desligar. Então, as pessoas normalmente... vão para essa solução, para essa alternativa, como uma solução última, que não tem mais com quem conversar, não tem mais o apoio, e, inclusive, faz as escondidas até aí. É esse treinamento que a gente não tem que influenciar, não tem que dar conselho, não tem nada. A gente está sendo preparado para fomentar o desabafo daquelas pessoas que estão com dor. Seria isso, Ângelo, eu agradeço a tua explanação. Se de alguma maneira ou de alguma forma eu puder contribuir, estou à disposição. Não sei nem como, nem de que maneira, mas se uma oportunidade. Tá? Obrigado. Estou à disposição. Obrigado. Vereador Fernando Vilicinski. Senhor presidente, demais vereadores, senhor Ângelo,
Primeiramente, parabenizar pelo trabalho que vocês estão encampando, o CVV, como o senhor já falou, está ativo no Brasil inteiro, na nossa região tem alguns polos aí que estão bem adiantados. Rio Negrinho, nossa cidade vizinha, aí já tem há 17 anos, isso o senhor comentou? 14 anos, né? Em Mafra então, também tem. Então, eu acho que, da forma como até o senhor comentou em relação a essa... a internet, a globalização no geral, as pessoas estão tanto respeito para as pessoas, esse julgamento sem ter noção de que as coisas acontecem prejudica muito as pessoas, né? Tem muita pessoa que chega ao ponto de precisar ligar para o CVV. As pessoas com certeza têm sofrido muito. E o trabalho feito pelo CVV, sem dúvida, ajuda muitas pessoas. A maldade hoje está em muitas situações no nosso cotidiano, do dia a dia. E muitas pessoas vê como alternativa dar cabo à vida, realmente. Esse trabalho do CVV eu tenho visto em muitos locais, assim, já tenho contato com algumas pessoas que são voluntárias de outras cidades, e percebo a importância. Eu acho que só a pessoa que precisa, que passa por uma fase difícil da vida, que chega ao ponto de querer acabar com a sua vida, é que percebe a importância. Né? Tem gente que ouve falar, não está nem aí, a CVV é três letrinhas aí, que eu não sei nem o que diz, mas eu quero parabenizar mesmo, realmente, pela sua coragem em si também, de estar à frente, de dispor um tempo, e as pessoas também que estão junto, dispor um tempo para estar ouvindo desabafo, ouvindo coisas que as pessoas não têm coragem de dizer para um parente, para um amigo próximo, e vocês vão fazer essa ponta. Então, meus parabéns, desejo sucesso e também, no que for necessário, estou à disposição. Obrigado. Obrigado. Vereador Jair Sabino, por favor. Doutor Ângelo, seja bem-vindo, muito obrigado pela sua visita e a explanação, parabéns pelas ações, pela obra. A colocação seria que isso fez a explanação do trabalho que é feito de ouvir as pessoas, e nós perguntamos, 100% das ações da entidade, na questão da prevenção, é feito ou se teria uma forma, alguma forma de fazer prevenção dentro da entidade? Desculpa, eu não entendi. A prevenção, né? Existe alguma ação? A linha hoje do CVV é 100% isso, é o atendimento àquela pessoa que procura e quer ajuda, está naquela situação de desespero. Né? Existiria uma forma de fazer uma prevenção, ações na mídia ou de qualquer outra forma, para não chegar até esse ponto? Não, sim, tanto é que amanhã, nós aqui em São Bento ainda, justamente, as coisas aconteceram muito rápido, a nossa organização, tivemos que fazer o nosso evento aqui, a convenção, quando eu soube que nós tínhamos que fazer a inscrição, era dia 11 de agosto, quando eu soube que a inscrição tinha terminado no dia 31 de julho, e nós tínhamos que correr atrás, porque se nós não participar dessa convenção nacional, desse treinamento, nós só iríamos conseguir a nossa autorização para funcionamento no ano que vem, e daí, fatalmente, o pessoal ia ficar desestimulado, não teríamos como nós manter esse entusiasmo, porque então era questão de vida ou morte da entidade que nós participássemos ainda esse ano, para implantar-se imediatamente, enquanto que o pessoal está empolgado, porque esse pessoal, se nós treinássemos 10, 12 pessoas agora para começar a trabalhar no final do ano que vem, essas pessoas iriam se desmotivar, se dispersar, então... está sendo muito corrido essa nossa questão. E a CVV tem o chamado Setembro Amarelo, que é justamente um mês da conscientização. Nós vamos fazer algumas coisas aqui, através da mídia, ainda pouquíssima coisa que a gente está podendo usar, mas a CVV Nacional tem um programa que justamente começa amanhã, em setembro, que são as campanhas de prevenção, através do diálogo, e isso não está... E pode ser uma ligada ao atendimento. Nós, no atendimento, tem como premissa, se alguém
digamos, estiver no telefone chegando, dizendo, ó, eu vou me matar, vem aqui ajudar, nós não podemos fazer isso aqui, nós não podemos dar conselho, chame alguém, ou faça isso, não tem... Então, a conversa que é tida através dos voluntários de escuta é extremamente sigilosa e nós não temos não podemos dar opinião. No entanto, como entidade, como núcleo de prevenção à vida, a gente vai realizar campanhas, e eu acho que até mandei algumas peças de mídia lá para o jornal para ver a partir da manhã se começa a sair alguma coisa, justamente nessa campanha de conscientização que visa a prevenção. É, temos interesse no assunto justamente por isso, né? Com o trabalho no rádio, de qualquer forma, puder ser útil, com certeza pode contar com o nosso apoio, que é um veículo de comunicação com o povo, e as campanhas podem ser também feitas na mídia, né? Seja televisão, no caso nosso aqui, municipal ou regional, que possa ser feito com entrevistas, com alguma palavra, com algum material que a gente possa receber. O senhor é bem-vindo no rádio, nós podemos afinar essa conversa para uma entrevista e colocar alguns pontos que de repente são importantes para alertar as famílias, né? O doutor Fernando perguntava há pouco dos sinais que as pessoas vão dando, né? Quando estão, o senhor tinha colocado aqui no começo, ó, a pessoa dá um sinal que isso, que não está satisfeito com isso, está descontente com aquilo e tal, e para que os familiares percebam esses sinais, né, à medida que a pessoa vai, ó, deu um sinalzinho aqui que pode ser alguma coisa além de um descontentamento, e isso é para o que é para uma pessoa uma coisa banal, talvez para outra pode ser grave. E para que as pessoas entendam, e os familiares entendam isso, aqueles que estão ao redor possam entender esses sinais, possam ler esses sinais, né? Isso com a divulgação, com a conscientização numa campanha da mídia pode ser bastante útil, né? Muito obrigado. É exatamente nesse ponto aí que é a participação incisiva do CVV, que é a quebra do tabu. Porque normalmente não se fala, não se comenta nem na própria família, dificilmente uma família, na minha mesma família, que tem uma experiência recente aqui, em nenhum momento alguém chegou e, não, vamos analisar, quer dizer, existe um tabu de esconder para baixo do tapete, de não comentar, de deixar de não, mas é justamente o CVV entra para quebrar esse tabu, inclusive uma das peças publicitárias é suicídio, vamos falar sobre isso? Então, é justamente para falar, e isso é importantíssimo, que eu agradeço já de antemão, o espaço que você oferece, nós vamos precisar, quer dizer, o CVV, o núcleo vai precisar, a comunidade vai precisar, e é justamente isso, através da conscientização, através da mídia, através do debate, através da discussão, que a gente vai quebrar esse tabu e começar conversando, que vai permitir que as pessoas que porventura têm, porque a pessoa não quer se livrar da vida, ela quer se livrar da dor. E junto, como ela não sabe como se livrar da dor, ela acaba se decapitando da própria vida. A gente entende que justamente é tabu pela falta de conhecimento. Eu não entendo nada do assunto, eu não quero falar do assunto. De repente, se a família, aquelas pessoas que estão ao redor, estão perto, começarem a ter informações a respeito, talvez eles queiram ajudar, queiram trabalhar o assunto, queiram conversar, queiram discutir, que possam ajudar. Porque é muito grave, né? Quando percebe, poxa, suicídio, fim de conversa. Então, por ser tão grave, eu não sei tratar, não sei lidar com aquilo, de repente eu não quero falar sobre isso, né? À medida que as pessoas têm informação, né? Isso foi em outras situações, como a década de 80, com AIDS e outros assuntos que pareciam assim tão terríveis, né? À medida que a população teve informação, aquilo deixou de ser tão terrível, né? E começou a ser mais fácil de se lidar com aquilo, mas é a informação, né? Antes da AIDS, nós já tivemos a hanseníase, já tivemos a tuberculose, quer dizer, foram coisas que eram tabus e que só foram possíveis combater através do diálogo e da conversação. Eu, aos quase 20 anos que atuei na imprensa, sempre tinha essa convicção de que não podia divulgar, porque quando você fala em suicídio, dá a impressão de que você está, já acontece, mas acontece o seguinte, se eu falar que o meu irmão cometeu suicídio, daqui a pouco você vai falar, não, meu tio também, meu vizinho também, então daqui a pouco a impressão que se dá é que já aparecem 10 casos aí, que um foi consequência do outro, mas não é. Não é foi. Que ninguém fala, todos nós, com certeza, temos alguém próximo de família, ou de vizinho, conhecido, que já cometeu esse ato, e a gente não fala, e por isso não acaba travando o debate. E é justamente aí que entra o CVV, que é para fomentar o debate, no sentido de quebrar esse tabu. Muito bem. Vereador Peter Alexandre Clóvida, por favor.
Senhor presidente, senhores vereadores, Ângelo, parabéns pela iniciativa. Eu estava aqui buscando algumas informações acerca do CVV, a nível nacional, né? E tem informações bem interessantes aqui. Desde 1962 já existe esse trabalho a nível nacional. 55 anos. Eles têm uma logo, CVV, Como Vai Você, né? De repente é essa é justamente isso que falta para as pessoas. Elas não se sentem acolhidas por ninguém e aí as suas dificuldades não conseguem resolvê-las. E aqui passa toda uma história, fala como é o atendimento, exatamente como você falou, é por telefone, mas aqui fala que é por telefone, ou pessoalmente, ou por chat, ou por e-mail, enfim. Esses atendimentos, né, como você disse, nós não somos profissionais, nós estamos para ouvi-las, essas pessoas, né? Mas eu vejo aqui também, e a minha pergunta seria... vocês fazem algum tipo de encaminhamento para algum profissional que possa tratar essa pessoa? Mas, aqui já vendo desses organismos um pouco mais, que há mais tempo estão caminhando, né? Diz assim que o CVV cria e apoia iniciativas de ajuda emocional e prevenção do suicídio por meio de novos programas e atividades comunitárias, como CRC, Caminho de Renovação Contínua, Grupos de Encontro de Ajuda Emocional, Escola de Valorização da Vida, Autoconhecimento, GASS, GAS, Grupos de Sobrevivente ao Suicídio com Ajuda Emocional Múltipla, Estação Amizade, palestra para jovens e adolescentes, rodas de conversa sobre convívio e problemas emocionais, ou seja, tudo falando muito sobre o assunto para que a informação, realmente o que você falou, a informação ela possa criar, não essa mística sobre, né? E aqui diz que ainda, dentro da saúde mental, existe um CVV Francisca Júlia, que é uma comunidade terapêutica instalada em São José dos Campos, que aí sim tem a finalidade de amparar as pessoas com crise suicida e outros transtornos mentais. Né? Inclusive, mantidos, são leitos, ambulatórios, centros de convívio mantidos pelo CVV e conveniados com o SUS. Então, talvez, né, seja, e eu espero que seja, né, a sua iniciativa e a iniciativa desses que agora aqui em São Bento estão fazendo esse esforço para se engajar nessa batalha também, alguns dos primeiros passos para que se alcance, inclusive, coisas parecidas com essas aqui. Né? Mas, ainda que não chegue nesse ponto, o simples fato de se permitir que as pessoas conversem, né? Que as pessoas exponham as suas dores, que as pessoas se libertem dos seus fantasmas, aqueles que estão atormentando naquele momento, é uma atitude extremamente louvável e valorosa. Parabéns àqueles que estão se voluntariando nesse sentido e estão buscando, inclusive, aperfeiçoamento para poder fazer isso. Quero realmente dar os parabéns para você e para todos aqueles que estão junto com você nessa campanha desde já. Parabéns. Ângelo, só um momento, só para nós poder mudar a tela antes do doutor responder. Só estamos acompanhando em suas casas também o Paulo Schwierkowski, Gerson Darga, Diva Silva, Cislav Corsias, Adélia Neneve, André Valetim Bosniak, Marcelo Costa, Rosana Rocha, Lúcia Vandenbom, Rodrigo Vargas, Eliane Stradiotto, Jonas Alves, Ivon Carlos Pereira e Nilson Cabral. Essas pessoas também estão nos assistindo em suas casas, então a gente faz questão, porque vamos mudar a tela daqui a pouco, senão fica sem a citação. Né? Por favor, doutor Angel, por favor. Fazendo um comentário sobre a sua explanação, quer dizer, você já buscou a informação, ou talvez até mais do que eu possa trazer, mas são duas coisas bem distintas a atuação do CVV. Uma é a escuta telefônica em si, o atendimento pessoal lá, que isso aqui tem um código de sigilo como se fosse uma confissão. Então, ali morre no voluntário e não tem consequência, até porque não visamos identificar. E uma das coisas para que a pessoa fale e volte a ligar até em outras oportunidades é justamente o código de confiança que se estabelece entre o voluntário e a pessoa que procura o serviço. Então, essa é uma coisa que não tem como fazer encaminhamento específico. Por outro lado, uma das premissas do CVV é justamente todos os treinamentos, e o treinamento tem uma questão que diz que é o jeito CVV de ser, que todos os treinamentos são abertos, as comunidades são, além de treinar os voluntários, são feitos diversas palestras, diversas divulgações, que visa justamente
conscientizar a comunidade. Nós temos vários profissionais ligados dessas áreas, psicólogos, terapeutas, que estão entre esses voluntários. E é evidente que, no decorrer do trabalho, na medida que a gente for conhecendo a estrutura do CVV Nacional, e é um voluntariado do qual a gente paga para ser voluntário, não tem, a gente, inclusive, contribui para o CVV Nacional e não ao contrário, não tem nenhuma espécie de subvenção, então a gente vai ter que resolver os problemas dentro da nossa própria comunidade, mas o objetivo é, dentro da estrutura que a gente encontrar na comunidade, que a gente ofereça o máximo serviço possível, através de convênios, através de uma série de entidades que for possível. Só mais um comentário que eu ia fazer sobre, você viu no CVV, como vai você. Essa é uma das coisas que nós tínhamos conversado lá com o Sabino, e com o Lima, lá, que muitas vezes você pergunta, como vai você? Mas a minha pergunta, eu só fiz essa pergunta, como vai você, para oportunizar de dizer como vou eu. Eu não estou interessado em saber como... E justamente no CVV faz essa pergunta, como vai você, porque ele quer realmente que você diga como vai você. Eu também, Ângelo, vou... Em primeiro lugar, quero lhe cumprimentar. Me cumprimentar, nós somos companheiros velhos aí. A gente, quando presidia a Câmara lá em 2001, 2002, seu acompanhamento durante muitos anos como jornalista também, a gente tem as doces lembranças daquela época. E quero lhe cumprimentar pelo trabalho que vocês, voluntários, estão fazendo frente à CVV. Mas eu gostaria de perguntar, esses voluntários todos, porque, em primeiro lugar, a estatística assusta um pouco. Essa estatística de 70% é uma estatística que assusta um pouco. Se entre cada 10, 7 tem esse pensamento, é uma estatística que... Mas nós temos certeza de que, com esse trabalho dos senhores, vai haver uma reversão bastante grande em relação a esses números. Eu só queria perguntar assim, os voluntários todos que têm dentro, mas já tem pessoas dentro também que estão sendo trabalhadas na questão de que já vieram procurar ajuda na questão dos senhores que são os voluntários, ou essa ajuda só é procurada através do sistema telefone ou qualquer coisa, ou já tem gente envolvida ali no caso? Por incrível que pareça, sim. Nós definitivamente não estamos fazendo atendimento, não estamos capacitados para tal, não fazemos. Uhum. Mas, por incrível que pareça, o fato de você estar envolvido, já estar divulgando, já aparece coisas, e daí a gente está encaminhando, porque no CVV de Rio Negrinho, além do 141, eles têm um número fixo que eles atendem, inclusive fazem atendimento pessoal lá do lado do terminal rodoviário. Então, como a gente está trabalhando bastante em parceria nessa fase de treinamento com os voluntários de Rio Negrinho, que tem sido fantástico na participação do nosso treinamento, nós estamos encaminhamos nesse caso, porque é quase que inevitável de que o fato de você estar envolvido, você seja procurado por pessoas. Então, primeiro, não é esse o objetivo de eu estar fazendo atendimento, eu vou dar atendimento no meu plantão e tão somente. Mas, por outro lado, e eu entrei no núcleo muito menos para dar plantão e muito mais para organizar a entidade, porque precisa muito mais gente para fazer a organização do núcleo do que pessoas para fazer o atendimento. Acho que até o atendimento é mais fácil, precisa envolver a comunidade, fazer esse debate através da comunidade, e para isso você não precisa ter o treinamento específico. Então, mas mesmo assim, eu não posso sair por aí dando atendimento, que não é essa a intenção, e nem é possível, que isso aí é uma questão... deixadas aos profissionais da área. Mas, se houver a procura, vocês conversam. Nós vamos encaminhar para o lado específico. Para a área específica que poderia dar esse apoio. Porque eu tenho comigo que, se as pessoas
começar a pensar que realmente estão pensando naquilo que em tirar, tentar contra a própria vida. É, muitas vezes, se tivessem tido talvez o apoio ou uma conversação com pessoas que nem o grupo de vocês, assim, muitos casos teriam sido evitados. Muitos casos, a gente tem certeza de que, às vezes, foi por falta de conversar, de dialogar, de mostrar que a vida tem um outro sentido, que não é isso que a pessoa está pensando. Então, eu acho muito importante esse envolvimento de vocês, né? E temos certeza que vai diminuir bastante essas pessoas, porque a gente conhece grupos que se fundaram aí em São Bento, por exemplo, em outro Brasil todo. Por exemplo, o AA, por exemplo, é através de conversação que as pessoas deixaram de usar bebida e tal, porque começaram a conversar com as pessoas que realmente dizem, não, você tem que consentir que você bebe e tem que, pronto. É o caso, nesse caso aqui, muitas vezes a pessoa vai, não tem orientação nenhuma, não tem apoio nenhum e pratica o gesto que ninguém quer que essa pessoa, que essas pessoas pratiquem. Agora, eu quero lhe cumprimentar, doutor Ângelo Celeste, quero lhe cumprimentar e tenho certeza que... E quero já lhe fazer um convite. Volte aqui, assim que tiver outras informações para nos prestar, que a gente possa também prestar para frente, a gente possa vender o produto, dizendo assim. Eu acho importante que o senhor volte aqui ainda durante esse ano aqui ainda. A hora que precisar, a Câmara de Vereadores, através de todos os vereadores, sempre vai estar disponível e apoiando essas ações, assim, porque são ações que nem essas que nos fazem acreditar nas pessoas. Então, nossos cumprimentos em nome da Casa de Leis. Tá. Eu aconselho, José. Eu agradeço já de antemão, em nome do Núcleo da Vida, e quero salientar que, como o senhor fez o comparativo com a AA, por exemplo, que o nosso resultado é muito maior. Como o doutor Fernando Malon perguntou se existe uma causa específica, não existe, é uma soma de pequenas causas. E a decisão de dar cabo à vida acontece com uma gota d'água. A partir de quando nós, antes de cair essa gota d'água, existe uma entidade que, para ouvir esse desabafo, muitas vezes ela descarrega meio copo d'água lá. Então, quer dizer, aquela gota d'água que iria causar a tragédia em si, não vai causar mais. Então, por isso que aquele resultado, que as nossas estatísticas apontam, de que 90% dos casos é possível ser evitado. É evidente que a gente não pode se antecipar e ir lá arrancar das pessoas, se elas partem para a decisão final antes de fazer uma ligação, de conversar, não é possível. Mas daquelas pessoas que ligam, que desabafam, muitas vezes aquele desabafo representa o alívio da dor, o alívio do esvaziamento do copo, que as próximas gotas não vai transbordar no copo. Conceda a palavra ao vereador José Fernandes, por favor. Boa noite, senhor presidente, vereadores. Senhor Ângelo, prazer em conhecê-lo. Só uma dúvida, esse local que vocês vão atender, isso vai ter endereço fixo ou só por telefone mesmo? Como que funciona nesse sentido? Quero tentar entender, essas pessoas que irão escutar, elas vão ter um horário certo para cada uma, vai ser 24 horas, como que vai funcionar? Nós vamos precisar ter um espaço, ainda não temos espaço, quer dizer, até porque as coisas estão acontecendo relativamente rápido, não conseguimos ainda esse espaço. A gente vai começar a tratar isso nessa convenção nacional, agora que estamos indo em Porto Alegre, nesse final de semana. No final de setembro tem já uma convenção regional de Santa Catarina, em Blumenau, e a gente está... Primeiro, precisava organizar esse espaço, tanto é que eu tive que colocar o endereço da entidade para efeito de estatutos e CNPJ lá no meu próprio escritório. Mas o atendimento telefônico até poderia ser feito em qualquer lugar. Mas considerando que
os voluntários precisam de uma concentração, precisam de um ambiente onde que eles possam não ter influência externa, nós vamos precisar de um espaço específico. E para o atendimento da comunidade também. Então, vai ter a gente vai ter que encontrar um espaço que ainda não tem, que é justamente para que esses voluntários vão lá fazer o atendimento, que tanto pode ser por telefone como pode ser presencial. E o sistema funciona através de plantões de 4 em 4 horas. Quando nós fizemos o treinamento, o primeiro, que nós precisávamos um mínimo de 20 pessoas, nós conseguimos 29, eu já estava prevendo que nós poderíamos fazer até 2 turnos de 24 horas. Mas, considerando que desses 29 só tem uns 15 ou 16 que estão fazendo a sequência do curso, e a estatística dos nossos treinadores mostram que mais gente ainda vai ficar pelo caminho, porque é uma responsabilidade bastante grande, que tem que assumir, inclusive nos plantões. A Rio Negrinho funciona com 2 plantões, das 14 às 18 e das 18 às 22. Às 22 horas. Então, nós... são plantões de 4 horas, a princípio a gente vai ver qual que é, porque os plantões da madrugada são muito procurados por pessoas bastante críticas. Mas, no entanto, a dificuldade que tem de encontrar voluntários para atender de madrugada. E nós já temos alguns que preferem trabalhar de madrugada. Em Rio Negrinho, por exemplo, 2 plantões das 8 horas diárias, só não está tendo o plantão de sábado e domingo à noite, justamente por falta de voluntários que assumam esse horário. Então, é uma série de dificuldades que a gente vai equacionando no decorrer da implantação. Ok, muito obrigado. Bom, Ângelo, nós mais uma vez queremos agradecer, né, a sua presença, e já fica o convite para voltar aqui, né? Ele concedeu para as suas considerações finais, então, por favor. Quero mais uma vez agradecer ao convite do vereador Fernando e especialmente a paciência que os senhores tiveram aqui de ficar me ouvindo por esse longo pedido. Eu imaginei que eu iria falar em 5 minutos aqui e ir embora, mas me honra muito ter a presença de todos vocês até o final aqui. E quero repetir mais uma vez que é a primeira vez que eu estou falando em público do CVV, e justamente escolhi vocês pela consideração, pela representatividade que os senhores têm. Eu tenho certeza que muitas vezes a gente vai precisar do apoio de vocês, e vocês representam aquela comunidade que a gente precisa atingir. São vocês realmente os representantes da comunidade, e é essa comunidade que nós precisamos atender, atingir. Então, quero agradecer por essa receptividade, pela atenção que os senhores dispensaram, e dizer que sempre que for necessário, eu estarei disponível, e conto com o apoio dos senhores para que a gente possa realmente concluir esse nosso trabalho. Muito obrigado. Obrigado. Conte conosco aí. Obrigado. Palavra livre. 9 vereadores inscritos na palavra livre. Vamos conceder 4 minutos para cada vereador. Solicito ao secretário que faça o sorteio do primeiro vereador inscrito na palavra livre. 8. Vereador, este vereador que vos fala, e para poder fazer uso, transmite trabalho da minha diretora, vereador presidente, vice-presidente da casa, vereador Nivaldo Bocco. Para que o vereador presidente de Mar Geraldo Salomão possa fazer uso da palavra, assumo a condução dos trabalhos. Vereador, Vossa Excelência tem o tempo de 4 minutos para suas considerações.